Bom dia, meu povo! Tudo bem com vocês? Bom dia, eu me chamo Daiane. E eu sou o Fabrício. Que a gente mora nessa Export já fazem 6 meses. E sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo desse Humilde Casal. E nós estamos viajando pelo Brasil, morando no carro. Estamos aqui no estado do Espírito Santo. Bem precisamente, acabamos de sair do bairro Coqueiral. Aqui, um bairro pertencente ao município de Aracruz. Bem, a gente está praticamente no centro do estado, né, Day? Isso. E agora vamos se deslocar. A gente ficou ali na pracinha ali do bairro Coqueiral. Lugarzinho bacana. A gente até queria vir acampar ali no próprio Coqueiral dito. Só que o tempo não estava colaborando e tal. Enfim, daí agora resolvemos de meter o pé na estrada. Seu Marcos, para quem tá acompanhando os vídeos aí, seu Marcos tocou para 101. Ele vai atravessar a cidade de Aracruz e vai lá pro o Buda. Isso. É um templo budista, né? E tem o maior Buda, se eu não, acho que é do Brasil, das Américas. Então, até Linhares. Ó, veja bem. Estamos pensando em ir até Linhares, tanto nós quanto o seu Marcos. Daqui a Linhares vai dar 82 km pela praia. Indo lá no Buda e indo até Linhares vai dar 110 km. Então dá 30 km a mais. Porém, a gente estava olhando a visitação lá no templo, acho que hoje não tem, né? Não, é só nos domingos. Ah, tá. Pode ser que a gente esteja errado. Mas... vamos pular. Não estava no nosso plano. A gente não tem interesse em conhecer o templo. Até porque lá em Três Coroas, lá no Rio Grande do Sul, tem um templo incrível. Sugiro que conheçam. A gente já conhecia, então. Mas enfim, vamos passar. E o seu Marcos foi para lá fazer o roteirinho dele. E nós vamos fazer o nosso. Vamos ver onde é que a gente vai parar. O que vai acontecer no dia de hoje. Fechou? Vamos indo aqui pela rodovia. É uma rodovia que vai indo beira-mar. Sabemos, já pesquisamos, que existem muitas prainhas, mas pelo que eu tava olhando, são bem semelhantes essa da praia do Coqueiral ali. Então acho que a gente vai... Vamos ver, se a gente achar um lugar incrível, nosso plano é assim. A gente destacou o ponto lá em Linhares. Se daqui até lá a gente achar algum canto melhor e mais bonito que a gente não deve perder, sabemos ali da Barra do Sarri, Praia do Sarri, né, Day? É. Que é bonitinho, o pessoal fica ali, a galera de motorhome, overland e tal. Mas vamos ver o que vai acontecendo. Sei que tem várias prainhas aí. É, meu povo, bem-vindos à Vila do Riacho. À direita aqui, então, tu vai ser em Regência. Daí tem a Vila do Riacho. Só que Lá na frente pra cá, direito. Se a gente for conhecer Riacho, depois a gente vai pegar uns 40 km de estrada de chão pra sair na 101 de novo, pra poder ir pra Linhares, né, Daí? É, daí não vale a pena. Não, até valeria se tivesse um lugar incrível pra conhecer. Mas como ali são vilinhas e tal, não é nada demais. Vai ter o rio Riacho, acho. Vai ter um rio grande ali que tá desaguando no mar e ele é bem marronzinho. Então o mar não vai ser bonito aqui. Não vai ter uma vista top. Então pegamos a 445 aqui, ES. Vamos sair sentido 101 e depois a gente toca para Linhares.
Conte um pouco. Vitória Linhares. Vitória pra cá, o seu Marcos tá pra cá. No sentido Vitória. Agora, mas quantos km até Linhares, tu falou? 31. Agora vai ter um pedágio na frente. Continua. Estamos chegando em Linhares, então. E já dá pra ver os prédios da cidade. Já vimos uma plaquinha ali, Lagoa. Olha lá o que caiu. Caiu alguma coisa ali, uma folha acertou. Lagoa do Paraná, Lagoa Nova. Tem um monte de lagoa. Barra Seca. Vários pontos aí, vamos achar uma lagoa de repente, né? É, pra ver. Tem uma bem bonita. É, vou chegar no. Use a faixa da direita e pegue a saída em direção a Centro e Praias. Vamos chegar num posto de gasolina, mandar mensagem pro São Marcos, ver onde é que ele tá, pra onde que ele vai ir. E vamos ver pra onde nós vamos também. É a PRF, e agora seremos parados? Então, povo, tá meio seco, parece. Não tem muita água. O dele, de repente. Ó, tinha outra ponte e foi derrubada, ó. É. Aconteceu alguma coisa, caiu. Em 300 metros, use a faixa da direita e pegue a saída em direção a Centro e Praias. Dá um canto aí pra nós. E agora estacionamos aqui, já passando num posto de gasolina, 6,49 a gasolina. É, ali quebrou com nós. Vamos no mercado pegar mais alguma coisinha que tá faltando. E olha quem tá lá. Chegou agora ali. Vamos lá trovar com ele. Se fosse combinado não ia dar certo, né, Dai? Vamos lá trovar com o seu Marcos, vamos ver quais os planos dele. Agora a família tá reunida de novo, ó. Já chamaram alguém, chamou, falou pra Daiane assim, chama o teu sogro lá que eu tenho um presentinho pra ele. Já acharam que o seu Marcos era meu pai. Pasta de dente? Só tem uma que tem isso. Pegamos já. Sabonete só tem uma que tem isso. Então pegamos já. E o mercadão é gigante aqui, nossa turma. E tem uns preços convidativos, tem uns preços mais superiores, R$5,48. Geralmente esse aqui não tava R$8,09? É. E as compras feitas. Um azeite, dois massa de tomate. Não, isso aqui é molho de tomate. Dois pão, um shampoo. Três creme dental. Um packzinho com seis sabonetes. Margarina. Requeijão. 1 quilo de macarrão. Mais um desse aqui. 30 ovos. Uma penquinha de banana que dá menos de 1 quilo. Uma bandejinha com carne. Que deve ter uns 5 bifes. E mais 0,5 quilo de fígado de frango. Quanto vocês acham que vai dar? Ah, é lá embaixo do seu Marcos, ó. Aqui é o nosso. Quanto será que vai dar? Deixem nos comentários. Eu chuto que aqui dá cento e... Não, aqui dá R$96. Cento e pouco, acho. Esse mercado é legal, eles vendem fogão. Aham. Pior, né? Até máquina de lavar roupa ali, ó. Cooktop, tanquinho, refrigerador, freezer, fogão. Miserável. E agora, meu povo, chegamos aqui na Praça 22 de Novembro. É? Novembro? Bem pertinho, na entrada, logo na entrada da cidade. Tem uma pracinha aqui. O seu Marcos tinha achado no... Aí tem alguma coisa no meu pé. Mordendo. Aí. E agora, a pracinha arborizada, parece seguro. E só eu tinha falado do preço do mercado, adicionamos papel higiênico e... Um pacote de 1 quilo de sabão em pó. E o preço, vocês já comentaram aí? R$150, né, Dai? Foi.
Mas ainda saiu, compensou, né? Por ser atacado, né? É, que a gente tinha que comprar papelzinho. Nossa! Não, tudo, né? Tava num preço bacana até, né? Claro, tinha coisas que eu vi que era mais caro. Mas, de modo geral, saiu mais econômica essas compras. Fechou. Vamos almoçar, então. E como o almoço estava pronto, era só esquentar. O que sobrou de ontem, aquele macarrão que eu fiz. Só comei. Já era. Né, daí? Bora almoçar, então. E o sol... Oh, o tempo enganou nós, né? Que era pra ficar nublado hoje, ainda. Estralou. Só tem um sol pra cada um. Miserável. É, meu povo, tamo no mato sem cachorro. Né, daí? Eu tava olhando aqui a... Aqui, do ladinho da cidade, tem uma lagoa com cerca de 32 quilômetros de comprimento aproximado. 30 km de comprimento por uns, sei lá, de 5 a 10 de largura. É a segunda maior lagoa do país, do Brasil, em volume de água doce. Então é uma lagoa top, incrível. Aí vou eu pesquisar, que nem eu sempre fiz lá nos nossos passeios e viagens de final de semana, lá no Rio Grande do Sul. Ah, vamos para tal lugar. Ia lá e achava um cantinho, se enfiava e acampava. Perguntei para um... Aqui na praça passou várias pessoas, a gente perguntou, se informou. O frentista do posto de gasolina. A guarda municipal estava passando aqui, eu perguntei também. E olhando ali no Google Maps, dando zoom, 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 eu cheguei à conclusão, com essas informações, que a lagoa está tomada por propriedades privadas. Ah, aquele cara que montou um restaurante na beira da lagoa e cobra a entrada. O fazendeiro que montou suas terras, né? Cobra a entrada. É, não, tá tudo privado. Pode ser que tenha algum canto público. Pode ser, eu não duvido. A segunda maior lagoa do país em volume d'água. É, Lagoa Doce, né? É óbvio que vai ter algum cantinho. Porém, até a gente sair e procurar esse cantinho, a gente vai perder... Não é nem o tempo, é combustível. Porque pra gente sair daqui onde tá e até a metade da lagoa, no comprimento dela, são 14 quilômetros, né? Então daí, indo e vinda, depois a gente tem que vir pra cá pra depois seguir sentido BR-101, sentido Bahia, né? Sempre subindo o litoral. Então chegamos à conclusão, vamos embarcar nos carros e vamos subir. Vamos tocar lá pra São Mateus. Isso. É, tem a estrada que vai beira-mar aqui, só que é beira-mar aqui, né? É 50 km daqui, tem o mar e tem uma estrada que vai beirando o mar, porém é estrada de chão. E a gente não sabe como é que tá por lá. Então nós vamos pegar a 101, vamos até São Mateus e vamos sentir da praia do Guriri. Lá vamos achar um canto pra gente acampar. Tá meio tarde, mas na beira de praia a gente sempre acha um cantinho pra ficar, né? Agora é 3 horas da tarde. Uma hora e pouquinho de estrada, chegamos lá. E vamos lá, meu povo. Já estamos quase chegando em Soretama. Soretama. São Mateus deve faltar uns 50 e poucos quilômetros, acho. 79. Não, 79 até lá embaixo. Tinha uma placa ali que dizia 60 São Mateus. 101 daí é um movimento. E o seu Marco? O seu Marco tá vindo lá atrás, ó. Minha véia, bem que vem. Véia não, nova. E São Mateus é logo aí. Rapidinho, porque é uma reta só. Não tem curva. De Linhares até aqui, não tem curva, só reta. Aí já tinha uma plaquinha dizendo que tem turismo o quê? Histórico e lazer. Deve ter algum riacho, alguma cachoeira, alguma coisa. Bah, era uma, né? Dá uma pesquisada por aqui. Vamos ver o que a gente faz. E pé na areia. Já fomos dar uma olhada ali, povo. E já recebemos uma orientação de um morador local aí. Falando onde que é um ponto seguro aí pra gente ficar. É o... Como é que é? É no bosque? No bosque. Tem a avaliação do Bruno, do Travelando no Mundo, no iOverlander, ele ficou lá. Em 300 metros. E ó, vai rolar o Porto Sol lá. À esquerda, na Avenida Esbertalina, inclusive Barbosa, na avaliação que ele deixou no iOverlander, ele disse, lugar incrível para ver o sol nascer e se pôr, né?
e protegido, não sei como é que é, seguro e em meio ao bosque. Então, um pouquinho mais protegido do vento, né? E até a gente se instalar, escolher o cantinho, nivelar o carro, ver posição solar, posição proteção para o vento. O sol se pôs e não deu tempo da gente ver. Mas enfim, estamos tranquilos aqui. O marzão tá atrás da restinga aí, uns 50, 70 metros aí. Tem um ventinho, mas é um vento quente. Bah, bem tranquilo. Já vamos colocar uma água para tomar um chimarrão. E hora da janta. Pão com ovo. Pãozinho com ovo e o vento fresco. Mas tá mil maravilha, né? Nossa, o Daniel vestiu até um vestidinho, ó. Tomamos um banho já, montamos a barraca pro lado de cá, por causa do vento que tá do lado de lá. Mas tá um ventinho bem bacana. Vamos jantar e vamos se recolher então, pra amanhã acordar cedo, né, Dani? É. E agora? Dentro de casa. Ah, tá um ventinho tribom lá fora, assim, ó. Tá bem gostoso. Um ventinho quente, né? Bem bacana. E a gente tava... Ah, o que que aconteceu antes? A gente escovando o dente aqui, a Dai olhou no sentido mar, que aqui na frente tem uma duna, né? No próximo vídeo vocês vão ver o lugar aqui, de dia, né? É, aí tem uma... As dunas aqui na frente que... De encontrar o mar, né? É, de frente pra... praia. A Dai falou, ó, tem um negócio lá em alto mar e tal. Aí eu... Vermelhão, assim. Vermelho, pô. Eu falei, ué, será que é algum navio pegando fogo? Aí a Dai subiu no reboque ali e viu. Era a lua que tava nascendo. É. Nascendo em alto mar. Coisa mais linda. Eu tentei tirar umas fotos ali, mas não ficou legal, não adianta. Só atando pra ver. Muito bacana. E o legal é que tá começando a lua cheia, né? Uhum. Então... Tá top. E agora, devidamente instalados, eu vou sentar aqui e editar um vídeo. A Dai já vai cochilar. Dormir. Já vai capotar. E amanhã acho que a gente aproveita o lugar, né? Amanhã temos que lavar roupa. E tem vários lugarzinhos aí pra gente conhecer. Quer dizer... Sempre tem, né? Vamos ver na medida do possível aí o que a gente consegue. Infelizmente, eu queria fazer um wild camping lá naquela lagoa, o Paranã. Até, de repente, pode ser alguém que conheça aí, deixa o comentário, mas infelizmente a gente já passou. Esse vídeo você vai estar assistindo, a gente já tem um delay aí de 2 semanas, 1 semana e meia, 2 semanas no canal. Então, até conseguir internet e tal, né? Mas hoje foi um dia mais rodado, né? Foi. E a gente filma igual porque tem gente que quer saber como é que é morar num carro na estrada, né? Tem aqueles que acham chato o conteúdo e tem aqueles que gostam. Então, vocês que gostam e deixam comentário positivo, muito obrigado de coração aí por todos os comentários. Negativos ou positivos, a gente tá sempre respondendo, né? Sim. E é engajamento pro canal, isso é conta ponto pra nós. Então, se gostou do vídeo, já sabe o que fazer e bora explorar o mundo. Nos vemos no próximo vídeo. Sim.